Hora de conversar com o nosso mestre em saúde, em bem-estar, em beleza, que é o Dr. Tadeu Martins, aqui na Mesoclínica. E hoje nós vamos ter que falar de novo, Dr. Tadeu, do Universal Pio, porque é só disso que elas me perguntam. Eu ainda, antes de entrar, fiz um story sobre isso, porque todo mundo quer saber do Universal Pio. E eu sou fã, ó, número um. E é muito bom, né? É muito bom. Sim. Ainda falta fazer a terceira etapa, que eu ainda não tive tempo de fazer. Mas como ficou bem, né? Mas ficou bem, né, doutor Tadeu? Eu gostei muito. Deu uma alisadinha a mais. Tira as rugacinas. Tira as rugacinas e médias. Faz uma tensiona a pele, não é? Melhora muito. E a qualidade da pele é incrível, né? A qualidade da pele. Eu acho que se não há o que deixa a pele com melhor qualidade e cumprir dessa hora. Não, e eu conversando com o Dr. Tadeu aqui, gente, não tem coisa mais rápida para ser feita. Porque é mais rápido do que tu fazer aquele tratamento de cremes em casa. Tadeu, a gente leva mais tempo colocando os cremes de noite do que fazendo a aplicação do Universal. Do que fazer a aplicação, né? A aplicação leva o quê? 2 minutos, 3 minutos, 5? Bom, vamos botar 5. Vai demorar bastante. Há quantos anos você aplica Universal Pio? Ah, Universal Pio faz 12 anos. 12 anos, 12 não anos. É? Foi um dos primeiros aqui no Rio Grande do Sul, não é, Dr. Tadeu? Olha, talvez... A trabalhar com essa técnica. De... É, porque eu já fazia um outro, porque o Universal Pio é um Pio... Ele é um derivado do fenol. Ele é o derivado do fenol mais forte, do exoderme. Eles abrandaram mais, isso é coisa de argentino, Mas é uma excelente opção para quem não tem a necessidade de fazer o peeling de fenol, que é mais agressivo. É mais agressivo e precisa ter o que tirar, né? Tem que ter. Claro. Quem quer melhorar só a qualidade da pele, fazer uma prevenção para o futuro, o Universal Pio, porque ele não arde. Ele não tem grandes descamações, ele não tira do foco do trabalho, trabalha no mesmo dia do peeling, faz dois peelings, um hoje, outro amanhã, e pode se manter nas suas atividades. Com certeza. Dá uma coceirinha, uma leve. Uma escamaçãozinha, assim. Uma pequena descamação, e essa descamação, como é permanente, ela vai acontecendo e vai produzindo colágeno, a pele se encolhe, então a pele se encolhendo estica, diminui ela na realidade rejuvenesce, né? E faz, o que é muito importante, uma blefaroquímica, porque a gente, com o passar da idade, mesmo que tu não tenha indicação para uma blefaroplastia, a gente fica com essa parte da pálpebra mais soltinha. Ela vai soltando aos poucos. Como a gente aplica na pálpebra superior, na pálpebra inferior. E aí, claro, se vê se precisa, porque já está bem esticadinho aqui, passa devagarinho. Claro. Se quiser aprofundar mais, dá uma esfregadinha mais. E aí, tu faz um peeling para... Um peeling seria só para tratamento da qualidade da pele, mancha, claro. e manchas. Aí, seguido de um creme despigmentante. Duas aplicações peeling médio. Três aplicações, que é o que a Carmen acaba de fazer, vai fazer. Eu ainda não cheguei na terceira. Não chegou na terceira, está quase chegando na terceira. Aí seria um peeling profundo dentro do universal. Claro. Existe ainda um mais profundo, que seria o exoderme. Agora, eu gosto muito do resultado, tanto de um quanto de outro. O resultado é incrível, eu sou natural. Só eles se adaptam para... Eles são utilizados em situações diferentes. Sim, onde de acordo com a necessidade da uma pessoa. Uma vasta quantidade de rugas, porque isso é o bom do peeling mais profundo também, do fenol mais profundo, é que pode ter a quantidade que tiver de rugas, a gente consegue... eliminado. Não, e o mais bacana, pra gente finalizar, é que o peeling de fenol mais profundo, se tu pegar uma foto depois do peeling, tua mais nova, tu vai parecer aquela pessoa mais nova. Não vai descaracterizar como muitas vezes outros procedimentos descaracterizam, né? Ou aumenta, ou repuxa, ou puxa um lado mais, ou fica com cara de ventania. É uma série de coisas que pode acontecer com as
procedimento. Com os pires não acontece, porque é um encolhimento natural da pele. É isso aí. Falou o nosso mestre aqui, o Dr. Tadeu Martins, que atende aqui na Mesoclínica, que já está há mais de 30 anos, não é? Mais de 30 aqui anos. Em Porto Alegre, deixando mulheres e homens felizes, jovens, fazendo modulação hormonal, não é, Dr. Tadeu? Tudo que ajuda na pele, né? Uma qualidade de vida melhor, não é? Exatamente. A Mesoclínica fica aqui na Américo Vespúcio, número 27, e vem você também aqui para a Mesoclínica.